Estacionamento em baixo. Tem? Tu, portanto, tem a estrada, fizeram mais em baixo, agora também. Olha ali. Mas e lá de cima, só se está cheio. Tem ali um lugar ainda. Onde é que é? Vamos por aqui. Restaurantezinho e coisa. Acho que não devia ir para aqui com ele. Já viemos aqui com todos.